A mãe recebeu primeiro a informação da repórter da TV Tambaú. Pronto, ponto. Que bom que ela fez essa bondade, não, gente? Somos todos colegas. Ô, colega, deixa eu dar um recado aqui para os colegas de TV. Recado vai para os colegas de TV. Coloque uma coisa na cabeça de vocês. Eu estou na TV Arapuã, como saí da TV Ponta Verde. Amanhã você pode estar aqui trabalhando comigo, sendo meu colega. Amanhã eu posso estar na TV Tambaú. Amanhã eu posso estar na TV Correio. Você pode vir para cá. A vida é assim. É o nosso emprego, é a nossa vida. Se respeitem mais. Se gostem mais. Tenham mais carinho pelo outro. Vocês não perdem nada com isso. Chega de briguinha, essa coisinha de fofoca. Não, não pode porque ele dá outra emissora. Não, porque... E o que que tem? Somos todos iguais perante a lei. Pelo menos eu achava até Lula aparecer. Mas... nós somos iguais, sabe? Dependemos dos nossos queridos e amados patrões, que são empresários da comunicação, não é? Um abraço a todos da TV Correio, Deus abençoe vocês. Um abraço, um beijo a todos da TV Tambaú. Um abraço, um beijo a todos da TV Cabo Branco. Um beijo a todos da TV Manaíra. Tem mais TV? Da TV Miramar, da Rádio Patrulha, da Rádio Comunitária, do Carro de Som, da Palma Serena, pra todo mundo. Acabou! Que frescura! Ora!